Em entrevista ao Howard Stern Show, Billie Eilish fez uma revelação bastante surpreendente. A artista de 19 anos disse ter começado a assistir pornografia quando tinha apenas 11. Como mulher, acho que a pornografia é uma desgraça, disse, admitindo que via bastantes filmes do género, tendo começado cedo. Acho que destruiu o meu cérebro e sinto-me incrivelmente devastada por ter sido exposta a tanta pornografia, lamentou. Eu era virgem. Nunca tinha feito nada e isso trouxe-me problemas. Nas primeiras vezes em que tive relações sexuais, não dizia não a coisas que não eram prazerosas. Isso acontecia porque pensava que era suposto serem essas coisas que me atraíam, rematou, após admitir que chegou a ter pesadelos quando assistia a vídeos mais violentos. Pode também gostar de ler. A blog texto, aí?